choro pode durar a noite inteira, mas a alegria ela vem pela manhã. Você sabe por quê? Porque Deus é maravilhoso na nossa vida. Você se sente fraco e Ele te fortalece. E claro, Ele está no comando. É Ele quem te concede vitórias. Então, saiba disso. Você pode passar a noite inteira chorando, mas a vitória, a alegria sempre vem de manhã, porque Ele é Ele quem está com você. Está no ar mais um programa Giro da Gastronomia. O quadro Na Cozinha com meu ídolo. Meu convidado já está aqui, né? Muito bacana, já batemos um papo. Eu tenho certeza que você vai gostar da entrevista dele. Ele vai para a cozinha, hein? As fãs vão ficar aí bobas, porque ele vai para a cozinha. Agradeço já aos meus parceiros, Faculdade Otec, Tati Lura Bijus, o maquiador das estrelas Felipe Abraão, WI Prime Odontologia. Muito obrigada pela parceria de sucesso que vocês têm com o programa. Agradeço também meus internautas, 1.600.000 acessos. Muito obrigada. Obrigada por você me deixar entrar na sua casa. Eu agradeço de coração pela sua companhia. Que Deus abençoe você ricamente. Não saia daí que eu já volto. Momento Otec com ela, Beatriz Carvalho Pinto Rampim. Tudo bem, Bia? Tudo bem, professora. Um beijo. Tô bem, graças a Deus. E você? Tudo bem, graças a Deus também. Novidades aí da Otec. O que, que tem aí para você oferecer para os nossos internautas que querem informações de cursos? Na verdade, a Otec está muito aquecida com a Copa do Mundo, que são, ela faz parte dos grandes eventos que virão para o Brasil, assim como as Olimpíadas, as Paralimpíadas. Então, a Otec preparou uma linha de cursos de qualificação profissional para a Copa do Mundo. Então, você que quer fazer curso de garçom, você que quer fazer curso de camareira, você que quer fazer curso de cozinheiro, de pizzaiolo, de churrasqueiro, a Otec tem uma linha de mais de 40 cursos de qualificação profissional para essa área. Diz que tem um que está fazendo um sucesso tremendo, que é com o meu amigo professor de pizza. Professor Wilson, né? Professor Wilson, diz que ele arrasa. Né? Arrasa. Esse curso ele é muito completo, ele além de ter a parte prática, que é a pizza que é o mais gostoso, ele tem a parte gerencial também. Então não é só para aquele que quer aprender pizza, para fazer para os seus amigos, no prédio, enfim, num espaço gourmet, é para aquele que quer ter um empreendimento. E a gente sabe que, principalmente o paulistano, não posso falar de outros lugares, ama pizza, né? Ama pizza, né, Bia? Ama pizza. O site da Otec? www.otec.com.br. O telefone? 3224-0800. Momento Otec, com ela. E você, o que você está esperando? Vem para cá, Otec. E Giro da Gastronomia, uma parceria de sucesso. Né? Obrigado. Obrigada. Fica com Deus, tá bom? Amém, você um beijo. Também. O meu convidado, ele é ator, ele já tem mais de 19 anos de carreira. Ele contabiliza mais de 150 filmes publicitários. Ele tem longas metragens, 11 episódios de teleteatros do SBT, além de importantes participações em novelas globais, como Em Por Amor e, recentemente, Malhação, como o Omar Fontes, né? Pai de Yasmin. Esteve em Corpo Dourado e Vila Madalena. Foi perguntado quantas peças? Mais de 40, né? Ele está no Teatro Bibi Ferreira, em cartaz com a peça Escola de Mulheres. Ele é de Santa Catarina e é o galã que fez o personagem Ricardo na novela Em Família. E eu recebo com muita alegria e felicidade Beto Nassi, um ator maravilhoso. Oi, Beto, como é que você está? Tudo bom? Estou bem, graças a Deus. Oi, e você? Gente. Tudo bem. Obrigada por ter aceito o convite. Muito obrigada. Imagina, é um prazer. Muito obrigada mesmo. Você é o galã da novela Em Família, né? Ficou feliz? Assim dizem, né? Mas ficou feliz com o resultado? Ah, lógico, né? Porque, na internet, teve um auê quando esse rapaz entrou na novela. Foi um auê na internet, enfim. Ele fez um sucesso tremendo. E eu sei que tem um movimento aí na internet dos fãs querendo o Beto de novo nas novelas, né, Beto? Porque você tem um talento, você é um galã, né, Beto? Não sei, são vocês que fazem. Não, é lógico isso. Que é. As novelas precisam de galãs, né? E a gente está em falta, não está em falta com os galãs? Não está? Ah, dá licença, meu, né? E eu estou falando de coração. E ele, a pedido de centenas de e-mails, ele veio para o programa Giro da Gastronomia. É. Né, Beto? Vamos fazer, né, o nosso macarrãozinho, né? Você sabe cozinhar? Eu sei. Sabe em mesmo? Em casa, quem pilota o fogão sou eu. E você sempre gostou de cozinhar? Sempre, sempre, sempre. A família teve restaurante, né? É. Então, eu ficava de olho na minha avó e na minha mãe.
Mesmo, Beto? Eu sempre gostei, assim, de mexer. Mas com quantos anos você ia para a cozinha e mexia? Já criança? Já... A mãe falava, não encosta no fogão. Minha mãe saía para trabalhar, meu pai saía para trabalhar, então cada irmão tinha suas tarefas. E eu ficava com a cozinha, sempre. Então, desde pequeno, já fui me metendo na cozinha. Mas com que idade, mais ou menos? Com 7 anos. E sua mãe não falava, cuidado com fogo, não chega perto do fogo? Toma cuidado com fogo. Tanto que uma vez eu não tomei cuidado, me queimei com o café inteiro. Beto! E caiu em cima do braço, mas nossa. É assim que se aprende, né? Com certeza. Tomando cuidado. E qual o prato que você mais gosta? Sushi. Sushi? Sushi. Mesmo? É. E qual o prato... E você faz? Eu faço também. E qual o prato que você mais gosta de fazer? Do sushi? Não, qualquer outro qualquer... prato que você mais gosta de fazer. Raquel, esse prato adoro fazer. Eu gosto de fazer, olha, parece, mas eu gosto do simples. Eu gosto de um picadinho com batata. Adoro. Que pegar legal. Um picadinho fresquinho, assim, com batatas. Eu gosto de madalena, que é um prato que eu aprendi com a minha sogra, que é batata com recheio de carne moída. Que legal. Então, além de ator... É cozinheiro também, tem esse dom, né? Quer dizer, brinco na cozinha, né? Então vamos cozinhar? Vamos. Antes de cozinhar, vamos lavar as mãos, né? Porque chegamos na cozinha, temos que lavar as mãos. Muito bem. Então, Beto, você vai usar o que agora? Vamos usar a cebola. A cebola. Um picadinho na cebola, tirar aqui a... Ok. É. Enquanto você está picando, quando que você sentiu o desejo... De ser um artista? Eu lembro que quando eu tinha mais ou menos uns 5 ou 6 anos, a minha tia me levou para assistir uma peça de teatro, acho que era A Bela e a Fera, se eu não me engano, no Teatro Carlos Gomes, em Blumenau, porque eu sou de lá, né? Uhum. Sou blumenauense. Aí eu fui assistir e aquilo me encantou, mas nunca tive a pretensão de ser ator. Aí, em 92, eu acho, começou a se especular o que eu iria fazer, aquela fase transitória de 17, 18 anos, né? O que você vai fazer? Aí eu optei. Aí eu fui chamado direto para um comercial, para fazer um comercial com o Tim Maia. Mas aí você fez algum curso de interpretação, então, de teatro? Eu fui fazer esse comercial e pegou gosto. O bichinho, que fala o bichinho do ator... Né? Picou. Aí eu fui em busca de vários cursos. Eu fiz tanto curso de interpretação, teatro, que vale para uma faculdade de 10 anos. E naquela época, que se fazer curso era assim, um gasto muito alto, porque quem dava os cursos eram pessoas especializadas. Você veio para São Paulo ou você continuou em Blumenau? Já morava em São Paulo. Já morava em São Paulo. Com quantos anos você veio para cá? Uns 7 anos. 7 anos? Meu pai trabalhava numa metalúrgica e veio transferido para cá. Para cá, para São Paulo. Em 78. Em 78. 78. E aqui em São Paulo você fez diversos cursos de teatro. Eu fiz diversos cursos de teatro. Aí eu pegava alguns atores que tinham alguns cursos legais, que davam interpretação de TV, essas coisas, e fui atrás. E aí eu ia para esses cursos, era de segunda a domingo. Fazia o curso, fazia teatro e nesse meio tempo trabalhando na televisão. E qual foi seu primeiro trabalho? Meu primeiro trabalho em televisão, de novela, você tá falando? Primeiro trabalho que você pisou num estúdio, não sei. Você quer que eu ligue aqui para você? Pode deixar. Tá. O seu primeiro trabalho? Meu primeiro trabalho? Como ator. Como ator, eu fiz... Novela. Meu primeiro trabalho em novela foi SBT. SBT? SBT. Fui chamado para fazer uma participação, acho que... Aí eu fiz. Sangue. Fui lá, fiz a participação. Foi a participação de um dia. Para mim foi... entrei. Mas aí passou-se um tempo. Aí vivi em contato com a galera, né? Vamos ligar aqui? Vamos ligar? Vivi em contato com a galera, com os produtores de elenco. Vê se você quer o fogo baixo, vê se... Tá bom? Tá. E aí ia conversando com eles, e próximo papel. Aí, engraçado, porque vários colegas que estão hoje, né, que estão aí fazendo novela hoje,
Eu conheço, porque são da minha época, da nova safra, né? A safra dos quarentão. Não tem a safra dos quarentão? Tem, tem. Então, e eu conheço todo mundo. Aí, os caras pegavam e não pegavam, eu ficava triste com isso. Mas por que que não pego? Aí, o Gabriel falou para mim, o Braga Nunes, que está agora fazendo família. Ele virou para mim e falou, meu, quando menos você desencanar da tua preocupação de fazer um bom papel, de fazer um bom teste, porque teste não serve para ninguém. Além de deixar nervoso, tu deixa inseguro. E tudo que você for fazer, nada está bom. Para você, o ator sempre quer fazer mais, mais e mais. Aí eu comecei a partir desse princípio. Eu não vou mais pensar, não vou mais sofrer. E aí fazendo curso. Aí os trabalhos começaram a aparecer. Eu comecei a fazer muito comercial. Teve uma época que eu ficava com 5 ou 6 comerciais no ar. Saía um, entrava outro. Falei, oh, meu Deus, eu vou queimar a minha imagem. Porque tem essa preocupação também. E aí eu comecei a fazer teatro. Fui fazer um teste de teatro. E o que seus pais achavam disso? Meu pai, porque naquela época eles achavam... Quando a gente voltou para São Paulo, já voltamos com eles separados, né? A minha mãe e eles já tinham se separado. A minha mãe, aquela preocupação de mãe, né? Filho, você precisa pensar no teu futuro. Eu falei, mãe, eu vou fazer o que eu gosto. Aí eu trabalhei em várias profissões, fui técnico eletrônico, trabalhei em floricultura, fiz tudo que podia. Eu só não vendo a minha mãe porque ninguém quer. Brincadeira, viu, mãe? E aí eu vim fazendo. Aí pintou um teste de teatro. Eu fui fazer o teste de teatro. Não passei. E eu falei, caramba, o que eu vou fazer agora? Aí virei pro diretor. Falei, não passei, né? Falei, infelizmente você não passou. Eu falei, e agora? O que eu vou fazer? Ele falou, se você quiser acompanhar, você acompanha. Acompanha aí os ensaios e vai vendo. A minha primeira peça de teatro. E eu comecei. Comecei a fazer, fui lá. Sempre sapeando o que ele estava fazendo e tal. Nessa, eu peguei um papel. Um papel, Beto? Aí eu fui pegando 2 personagens. Aí fiquei com 3 personagens. Aí eu falei, você tem que aprender a andar de perna de pau. Aprendi em 15 minutos. Peguei 4 personagens. No final estava com 5. Quem me sai, eu que sai, vai tocando, né? Ela chamava Senhor dos Sonhos. Que legal. Senhor dos Sonhos, que era uma peça da vida de Dom Bosco. Sobre a vida de Dom Bosco, dos salesianos. Poxa, eu adorei, né? Vamos fazer. Aí, deixa eu ver aqui. Saltem ali. Aqui, ó. Isso. Aí fui fazendo. Aí logo depois que acabou o Senhor dos Sonhos, eu fui fazer Banquete de Platão. Essa eu sofri, porque a gente tinha que estar seminu, porque é uma época de peça grega. Mas com preparo, a gente foi indo, foi conversando, fazendo, aí se preparou direitinho, a gente fez. Era para ficar 2 meses no Centro Cultural, nós ficamos 1 ano. Porque lá a peça é rotativa, né? Porque o Centro Cultural de São Paulo, né? Vou colocar aqui. E olha que ele leva jeito para a cozinha, né? Né? Deixa eu já colocar aqui dentro da pia, já vou te ajudando, tá? Hoje eu tô de auxiliar do ator Beto Nassi, o galã, o piloto Ricardo, da novela Em Família. Vocês pediram e ele tá aqui, né? Que bacana, vocês pediram e ele tá aqui, ele aceitou o convite. E obrigado pelo convite. Todos, né? Mais de 100 e-mails de internautas solicitando você aqui. A maioria é tudo mulher, hein? É. Hein, Beto? Ótimo. Escuta, você teve um papel na Rede Globo que foi na novela Por Amor. Foi o primeiro papel? Esse papel foi polêmico, não foi? Eu estava no SBT fazendo... Ele já está familiarizado com a cozinha, você percebe? Eu acho que... Será que ele é um ator ou é um chefe de cozinha? Aliás, minha filha quer ser chefe. É? Ó, fala pra ela vir fazer um curso aqui no Tec. É, vai ser minha aluna. Tem 12, né? Anos ainda. Tem 12? Mas quando ela crescer um pouquinho mais... E aí, cogitou-se de que o Silvio não ia mais continuar a fazer novela.
Aí eu falei, caramba, o que que eu vou fazer? Aí, na hora, me ligaram. Engraçado que eu estava dentro do estúdio. Me ligaram, lá da Globo, perguntando se eu queria fazer uma participação. Ah, eu faço. Mas não tinha dito o que que era. Falei, eu faço. Ah, tá. Eu achei que era uma participação de uma semana. E pro personagem homossexual, que era com o Odilon Wagner. Odilon Wagner. E você sabe que o Odilon tá para vir aqui, né? Ah, é? Ele ainda não veio, porque a agenda dele tá um pouco complicada. Fazia Por Amor, que é de Manuel Carlos também. E foi um sucesso. Foi muito legal. Foi muito legal porque era diferente, que a gente queria saber por que que o Odilon tava com aquele rapaz, andava com ele toda hora. E ninguém Exato. Entendia. Todo mundo ficou meio aí assim, ficou, todo mundo ficou meio assim, falou, ué, mas que aquele cara tá do lado, aquele cara bonito, você sempre como um galã, né? Sempre bonitão, né? Mas eu nunca fui visto como um galã. Sim. Fora da sua consistência, né? E aí, quando você foi fazer esse papel, o que que você achou? Você ficou meio receoso ou não? Por ser um homossexual? Não. Eu acho que... O ator tem que fazer tudo, que tem que colocar um monte de coisa aqui. Não, eu falei, coloquei porque eu falei, de repente, quem sabe... Invento, né? Né? Eu vi que o Frota inventou bastante, né? Você falou, vou botar umas coisas aqui. O Frota falou assim, Raquel, eu gosto do básico e algo bem suculento. Então eu falei, bom, é arroz, é feijão. Ele falou, ah, um arroz, feijão, um bife, tá bom. Enfim. Sim, e aí? Você tava me falando... E aí eu fiz o Por Amor. Antes de Por Amor, eu tinha... Esse o Por Amor foi o primeiro papel... indicado pelo diretor. O diretor Ricardo Waldert me ligou perguntando se eu aceitava. Aí eu aceitei. Mas antes de Por Amor, eu tinha feito uma participação em Corpo Dourado. Um Corpo Dourado? É Suprema, né? Lembro. A Dani Vines. E aí fiz. Vou colocando aqui, tá? Pode colocar. Aí fiz essa participação. Aí logo depois eu fui para o SBT de novo e fui nessa transição, né? Fui para o SBT de novo, e aí eu fiz, daí lá eu fiz outras participações nas novelas, aí depois disso eu voltei para Rede Globo fazendo Vida Madalena, que era com Max Winter, naquela época, da Max Winter. Uhum. Deixa eu colocar aqui, eu vou mexer aqui. E aí eu voltei, saí de novo de lá, aí eu fiz uma coisa na Record, que foi uma coisa, fiz a novela, aí naquela época, opa, caiu, faz por mal. Falta de algumas verbas lá, minhas imagens não foram lá. Uhum. Bom, mas aí é coisa que atua. Aí eu fui chamado para fazer Presença de Anitta. Ah, você fez Presença de Anitta? Presença de Anitta. E aí depois de Presença da Anitta, fiquei mais um tempo parado, aí eu cansei. Eu meio que fiquei cansado, assim, poxa, mas nada acontece? Cadê o contrato que eu tanto busco? Porque eu busco um contrato. Qual o ator que não quer um contrato? Um contrato. Para ficar trabalhando, né? Se trabalha bastante. Num contrato vitalício, que você pode trabalhar tranquilo, porque a nossa profissão, ela é... Como eu digo, quando eu estou trabalhando, eu estou atormentado, né? Atormentado. Quando eu não estou trabalhando, eu fico atormentado. Aí, quando eu estou trabalhando, estou bem. Aí, voltei e tal, aí eu fiquei um tempo fora, cansei, não queria mais saber de teatro, não queria saber mais nada. Aí eu fui morar em Floripa. Quem sabe voltando para perto de casa, não fico, sei lá. Aí comecei a dirigir alguns programas lá de TV e apresentar outros. Tá pronto. Tá pronto já aqui? Já. Ai, que legal. Rapidinho, né? Dois pratos aqui já. Rapidinho, né? Rodrigo, você não quer ajudar aqui? Deixa eu tirar aqui. Põe pra mim, isso. Quer mais? Põe pra mim, ó, na pia. Aí você pode entrar aqui, Rodrigo. Me ajuda a tirar aqui. Isso aqui, deixa eu colocar aqui, diretor. Pelo menos eu vou guardar, depois você corta essa parte.
Vou guardar aqui, vou deixar limpo aqui em cima. Pode vir, vamos colocar aqui dentro. Ah, queijo, você quer queijo? Queijo ralado é. Bom, né? Isso é bom demais. Vou colocar dentro da geladeira. E aí acabei cansando e fui morar em Florianópolis. Aí fui pra lá. Aí fui pra lá. Fiquei 3 anos na minha vida lá. Quanto tempo? 3 anos. 13? Eu comecei a cair em depressão, falei, meu Deus do céu. Não é pra mim aqui, é muito parado, porque a gente vive uma loucura nessa cidade. Né? Você quer por mais? Você quer suco ou água? Água. Água, põe mais água. A gente vive nessa loucura de São Paulo, acho que quem tá aqui, eu já acostumei a jogar. Eu adoro São Paulo. Aí eu virei pra esse mundo e falei, vamos fazer o seguinte, vamos embora, vamos voltar pra São Paulo. Perdi tudo que tinha, tudo que eu levei, eu perdi lá, porque eu deixei, né? Você sobreviveu lá. Né? Aí voltei pra São Paulo. Voltei pra São Paulo. E aí comecei a mexer com outras coisas. Falei, faz. Esse é menos é meu. É. Deixa eu pegar minha água. Comecei a mexer com outras coisas, mas sempre. Aí começou a aparecer de novo o convite. Desculpa. Imagina. O convite pra eu voltar pra fazer alguma coisa. Aí eu voltei fazendo. Malhação. Você quer queijo? Por favor. Voltei fazendo malhação. Eu fazia o Osmar Fontes, dono de uma agência de modelo, que casei com uma melhor amiga da minha filha, da Mariana Rios. Uhum. Isso em 2007. E aí comecei de novo o teatro, comecei pro teatro, fazer teatro de novo. Aí agora acabei fazendo em família. Que legal. E você teve que fazer um teste para fazer o Ricardo ou não? Fiz um teste. Você fez um teste? Antes de saber que eu ia fazer o Ricardo, eu fiz um teste. Fiz teste para Laerte ou se não para qualquer outro. Virgínio. O Virgínio. É, fiz teste com três dos dois. Aí fui lá, fiz. E aí começou a novela e tal. Aí o Gabriel pegou o Laerte e o Humberto Martins vai fazer o Virgínio. Aí eu acabei entrando como fazendo a segunda fase do Erson Capri. O Erson Capri ontem. Com 35 anos. Aí ele entrou, passa-se 20 anos, né? Uhum. E ele já vira com 60 anos. 50, 60, não sei qual é a história direito. Uhum. Assim. Mas é menos, mais ou menos por aí. A Chica também já vira outra pessoa. E é isso. E foi legal o papel, né? Eu não esperava. Foi marcante. Eu já fiz as novelas que eu fiz do Maneco. Vamos comendo para nos esfriar, gente? Olha que, lindo o prato dele. Olha aqui, gente. Um penne ao molho de camarão. Feito pelo Beto Nassi. Quer, gente? É uma coisinha básica e rápida, viu? Quer? Beto, que delícia, Beto. Aí eu acabei entrando na novela, mas todas as novelas que eu fiz, essa do Maneco, essa é em família. Nas outras eu fiz seis, de participação 6 meses, ou a novela inteira, fiz Viver a Vida também do Maneco. Viver a Vida? É. Eu fazia o Afonso, que era ex-marido da Thaís Araújo. E a Thaís Araújo casava com o Zé Maia. Lembra disso? Lembro. E a Débora Nascimento era minha esposa. Olha. Na novela que ela queria me usar para chegar perto da Thaís, que era uma modelo famosa e tal. E aí. Entrei em família, fiz essa novela, fiz inteira, fiz 6 meses, mas nunca uma novela deu tanto ibope assim pra mim, sabe? Não sei se é pra mim. Mas foi, quando você entrou, teve um impacto. Teve um impacto quando você entrou, o pessoal gostou. A gente, eu lido muito com a internet, por causa do programa, então eu tô direto na internet. Eu tô linkada. E os internautas também, né? Porque o quadro Na Cozinha com o meu ídolo aqui, ele é feito pelo internauta. Então, os artistas que o internauta quer ver, eles solicitam via canal. Legal. E a gente vai atrás. Então, eu vi quando você entrou, que começou aquele bombardeio na internet, que eu falei, não, eu vou procurar saber quem é. E já foram chegando e-mails no canal. Pra te trazer aqui. Entendi. Então, tem que ir atrás dele. Em uma semana, daí deu esse bop todo. Foi, pô, achei legal, então foi um trabalho bem feito. E aí a gente torcendo pra segunda. Aí eu comecei a observar a novela. Falei, não, eu vou ter que começar a ver a novela agora.
E eu estava em férias também, porque a gente estava em férias. Eu falei, não, tenho que observar, eu vou observar para poder trazê-lo ao programa. E aí você não retornou. Aí entrou o Erson Capri, eu peguei e falei, gente, mas cadê o Ricardo Jesus? E aí o pessoal mandando e-mail e traz o Beto, Ricardo, o piloto Ricardo. E eu falei, mas eu tenho que esperar, não sei se ele volta, se ele não volta, não sei o que, que vai eu ser. Também eu sabia disso, né? A gente está suando, não é, Beto? Eu não sei se está suando. Porque está o fogo, né? Fogo, mexer com fogão é isso. Né? Iluminação também, Beto. E aí isso. E é isso. Mas que legal. Adorei. Fazer a novela. Doido já para pegar outro, porque eu não quero parar. Aproveitar o gancho. Eu já quero fazer outra. Lógico. Então, quanto mais rápido eles me chamarem, melhor para mim. E vão te chamar, tenha certeza disso. Que a gente vai estar aqui na torcida. A gente vai estar aqui na torcida por você e você tenha certeza de que virá aí novos trabalhos e o teu contrato que você tanto deseja. Pode ter certeza disso, porque eu vou estar torcendo por você e todos os internautas também. Tá gostoso, hein? Uma delícia. Não tem uma coisinha. Uma coisinha básica, rápida. Piloto Ricardo, olha lá, cozinhou. Tá ao ponto? Nossa, 10. Gente, não tá borracha. O cara parece que nasceu pra cozinha, né? Não tá borracha, ele acertou o ponto perfeito. Beto, você tem ídolos? Tenho. Admira o trabalho? Lógico. De quem? Eu gosto muito do Tony Ramos. Adoro o trabalho dele. Quem mais? Pelo trabalho, expressão no olhar. Fagundes. Gosto muito do Fagundes. Aliás, fiz por amor com ele, né? Uhum. O nosso Fafá, né? Uhum. Gosto muito do Murilo Benício. O último trabalho dele foi maravilhoso. Pufão. Porque a gente ia ficando. Não, aquela minissérie. Ah, foi na minissérie, tá. Mas eu marquei. Eu vou pegar o camarão. Você quer mais camarão? Eu fiz como Tufão, né? Eu marquei pra mim como Tufão. Quer mais camarão, Beto? É. Eu marquei como Tufão, porque pra mim. Ele realmente. Avenida Brasil, aqui na Austrália. Ficou excelente no papel de Tufão. E Marcos Caruso. Eu adoro, né? Mulheres, Ângela Vieira. Ângela. Adoro trabalhar. Muito legal. Quem mais? Gosto do trabalho da Antonelli. Antonelli. Trabalho da Suzana Vieira. Uhum. São pessoas que vêm do teatro, né? E quais são seus ídolos na música? Na música. Adoro Paralamas. Eu tento brincar um pouco de violão. Mas eu tento, porque eu passo do lado do meu violão e faço assim pra ele, já te pego. Passa um mês eu não peguei. Não pegou ainda. Mas gosto bastante de Rapa. Eu gosto bastante de MPB. Adoro Zé Rapa. Curte flashback? Gosto. Legal, né? Nossa geração. Gosto. Gosto muito do Zé Ramalho. Que legal. Beto, eu adorei te receber aqui. Quero que você fale novamente da peça que está em cartaz no Bibi Ferreira. Convido o internauta, passa o endereço, passa os teus contatos. Aproveita, o espaço é teu. Fique à vontade. É, gente. Deixa ele. Ele está suado, né? É, calorzinho. Bom, convido todos vocês a assistirem Escola de Mulheres, uma comédia baseada em Molière, né? Uma autora Molière, francesa. Comédia. Nós estamos no Teatro Bibi Ferreira, na Avenida Brigadeiro Luiz Antônio, 931. Às sextas-feiras, das 22h45 e domingo, às 21h. Sábado a gente usa para fazer o interior de São Paulo, uma coisa mais perto. Ah, espero vocês lá, hein? Contatos. Quais que você quer? Você dá o que você quiser, e-mail, você que sabe. Meu e-mail, se vocês quiserem mandar e-mail para mim. No Face tem Beto Nasce. Ah, fala teu feito. Teu Face, Beto Nasce. Beto Nasce. Uhum. Aí você tem lá, tem o Beto Nasce, eu oficial, tem dois fã-clubes. Né? E-mail é Beto Nasce, _1, numeral,
@hotmail.com, tá? Okay. Quem quiser falar comigo ou tiver algum job, alguma coisa. Tem um presente para você, da faculdade. Bom, a faculdade te dá um avental, né? E um chapéu de chefe. Tem uma bandana. Legal. Para quando você for para a cozinha. Legal. Né? Esse cabelão todo. Muito 10. Obrigado. Obrigado ao pessoal do técnico. Bonito, né? Bonito. Olha lá. Eu que gosto de cozinhar. Você que já gosta. Enfim. Minha filha também vai adorar. Vai adorar. Vai adorar, né? Esse chapéu aqui, ó. Beto, adorei te conhecer. Adorei te receber aqui. Prazer foi meu. Olha, muito obrigada por ter aceito o convite, por ter vindo cozinhar, né? Por ter aceito aí o nosso convite em nome dos seus fãs. Que Deus te abençoe ricamente, que abram várias portas para você, que você tenha o seu contrato. E que... Depende muito deles agora, né? Mas você vai ver, vai dar certo. Vai dar certo, vai dar certo. Porque o sonho de todo artista realmente é esse, é ser reconhecido profissionalmente. Você chega numa Rede Globo, é meio que assim um Oscar brasileiro, porque é um trabalho reconhecido. Você está numa emissora, uma das mais importantes, né? Uhum. Não consigo, não vou ficar na hipocrisia, porque é verdade. Uhum. Qual ator que não quer, ator que quer trabalhar, fazer teatro, fazer... Está trabalhando, interpretando, mas... Sabendo que você está confortavelmente, financeiramente estabilizado e podendo fazer os seus trabalhos, estudar e se renovar cada vez mais, certo? Uhum. Todos querem falar para mim que não, que é hipocrisia, né? Lógico. Então, assim, eu busco, o mesmo. Aí posso chegar lá, chego na Rede Globo, beleza, agora eu vou fazer cinema. Vou fazer que nem, por exemplo, o Rodrigo Santoro, uhum, que foi para fora, né? O Wagner Moura também, uhum, é o outro que foi para fora. O Márcio Garcia, que virou diretor, foi lá fora, entendeu? Você vai galgando outros sonhos. Outros sonhos. Exatamente. Mas para isso você tem que estar confortavelmente, né, estabilizado. Mas vai dar tudo certo para você. Com certeza. Eu tenho fé. Tem. Deus é maravilhoso. Deus é maravilhoso, né? Vai dar tudo certo. E eu tenho que estar aqui. Já deu, né? Já deu. Eu vou estar aqui torcendo por você e que você tenha muita saúde, muito sucesso. Obrigado por ter estado aqui. Tá? Para mim foi um prazer te conhecer. E bola para frente. Com certeza. Né? Muitos trabalhos virão. Deixa eu falar mais uma coisa. Diga. Enquanto eu não assino lá, eu estou em Chiquititas. Ah, é? Vem cá. Ah. Como é que foi aí a chegada em Chiquititas? Como é que foi? Antes de terminar a segunda fase lá, eu fui chamado, convidado para fazer 30 capítulos de Chiquititas. Que legal. Como o pai da Maria Cecília. Todo mundo sabe quem é. Ah, ela vai se casar. Então eu sou chamado para casar. Eu sou o ex-marido da Eduarda. Da Eduarda. Que é Virginia Lovick, que interpreta muito bem, porque é. Nossa, em 1900 e bolinha, eu fiz um comercial com a Virginia Lovick. Isso. Acho que eu devia ter uns 19 anos, eu fiz um comercial das lojas Marisa. Isso. Eu e ela. Quem que não lembra disso? Que ela subia no degrau da escada de um prédio e eu era a vizinha dela. Nossa, olha. Quem que não lembra disso? De mulher para mulher, Marisa. Marisa. Então, a gente faz o núcleo cômico das Chiquititas. Aí eu volto para esse casamento da minha filha e nem sei se era para contar, mas enfim, já vai casar. Mas enfim. E aí ele começa de novo se apaixonar pela ex-mulher. Olha! Ele começa a tentar, que ele era um grande empresário, né? Uhum. Mas ele cansou de toda essa vida e foi morar na praia. Então ele desencanou. Então, assista, galera. Assistam. Chiquititas. Aí, ó. Com Beto Nassi. Já está com uns 2 meses de frente gravado. Eu devo entrar no meio de abril para maio, acredito. Ó, gente, não percam. A gente vai ver o Beto Nassi em Chiquititas. Tá vendo? Ele não está na Globo, mas está aqui, ó. No SBT. E a gente está na tela, que é o que é importante para a gente. Não é? É isso aí. Beto, obrigada. Obrigado a você. Que Deus te abençoe. Tá? Obrigado. Ricamente. Obrigada mesmo. Obrigado. Você, meu internauta, eu termino por aqui agradecendo mais uma vez pelos 1.600.000 acessos. Que Deus abençoe você ricamente e até o próximo programa Giro da Gastronomia. Espero que você tenha gostado, porque eu adorei, né, conhecer esse rapaz aqui. E tenho certeza que estaremos vendo o Beto em várias novelas, porque ele é um galã e a televisão está precisando de galãs, né? Chega de escolher assim... De qualquer jeito, não, tem que ter galã, né? E vamos fazer esse movimento aí, eu apoio esse movimento pela internet, né? Ele está na próxima novela. Um beijo grande no coração de vocês.
Tchau, até o próximo programa. Tchau, tchau.